Bom dia, meninas e meninos. Espero que esteja tudo bem com vocês. Por cá vamos indo, graças a Deus. Hoje é segunda-feira e vou fazer uns bolos leves hoje. Não sei se já tenho aqui no canal bolos leves, mas de qualquer maneira eu decidi gravar para vocês. Para ver como é que a gente aqui nos Açores faz os bolos leves. Espero que gostem. Então, aqui eu tenho 1 kg de farinha, 260 gramas de açúcar, 1 colher de sopa de manteiga e 1/2 litro de leite, 2 ovos, 1 colher de chá de sal, 1 colher de chá de açúcar, 11 gramas de fermento, 1 colher de sopa de farinha e 1 bocadinho de água, assim, mais ou menos. Que é para o fermento, água morna. Agora vamos começar por colocar aqui o açúcar. Melhor colocar vocês aqui no trigo. Então, começando aqui pelo açúcar na água morna, a farinha. E o fermento. Foi aqui. Pronto. E vamos mexer. E vamos deixar que isso fique aqui uns 10 minutos, espera aí, 10, 7 minutos, para abrir o fermento. Pronto. Vamos tapar e reservar. Aqui na batedeira eu vou colocar o sal, o açúcar. O tempo está bem, porque até as coisas estão grandes nas tigelas. Os 2 ovos, e o leite. Pronto. E a gente vai bater primeiro isso. Faço esse processo parecido às duas malhaçadas. Pronto, agora vamos bater. O nosso cafezinho. Saúde a todos. Já acabamos de bater e vou mudar a vara, que eu utilizei essa vara aqui, vou tirá-la e vou colocar a vara de bater massa. E vamos colocar a farinha. Desviar aqui um bocadinho, meter a farinha,
tempo até agora. Agora vou colocar o fermento, lembrando que a farinha muda, varia de marca, convém ter sempre mais um bocadinho de farinha a mais, porque às vezes nem sempre a quantidade que nós damos é a quantidade certa. Agora eu vou colocar o fermento. O fermento já está de onde si, ó. Estão a ver? Já está de onde si, ó. Agora eu vou colocar aqui. Aqui nas furnas, numa freguesia mais afastada da minha, tem uns bolos leves, que são os mais famosos da Ilha de São Miguel. A nossa tradição também é muito, fazem muito bolos leves, massa, sovada, malassadas, só que variam de nome de ilha para ilha. E então os meus filhos pediram uns bolos leves, que às vezes eles levem para a escola, com manteiga, fiambre ou queijo, sempre serve de lanchinho, pinguinho de café, quem tem consola. Agora eu vou mexer aqui. A massa está muito molinha. Ah, vou misturar. Ah, está a ver? Eu não quero mais duro do que isso, porque tomo os bolos de leve de peixe, fico muito duros. Agora o que é que eu vou fazer? Vou colocar aqui numa pana, vou deixar levedar, porque eu vou bater mais um coelho, mas eu não vou misturar. Eu já misturei esse, eu vou fazer 2 quilos, porque às vezes também dei a minha irmã, às vezes dei assim a alguma vizinha que eu sei que gostem e eles não fazem, e eu gosto de dar. E então eu vou bater mais um quilo, depois eu mostro. Agora eu vou deixar levedar, vou tapar, isso aqui com paninho, depois quando tiver leve, eu mostro como é que está as duas, está bem? Então meninas, ó, já levedei a primeira, a outra ainda está a levedar e eu já acendi ali a frigideira. Agora eu vou tender aqui no mesão, na bancada, eu vou tender os bolinhos, depois eu mostro. Já coloquei aqui os bolinhos leves, dei 15, um quilo de farinha. Agora eu vou começar a pôr a farinha aqui na frigideira.
e começar a pôr aqui os bens. Aqui assim. Pôr aqui assim. Eu não mexo para baixo, o bolinho fica assim mesmo. Vai-lhe dando conforme ele é posto. E não faço assim. Vê só retirando a massa, fazendo os montinhos. E eles agora vão ir-lhe dando devagarinho. Depois, quando for para virar, mostro. Aqui ficaram os bolinhos todos. Os bolinhos leves. Ficaram assim. Assim. Muito gostosos. Você parte aqui só com uma mão. Oh, meu Deus. Estão cozidos. Agora é só comer com chazinho ou café ou manteiga por dentro, como quiserem. Eu espero que tenham gostado. Muitos beijinhos e até outro vídeo.